Inscrições para o 15 Vestibular dos Povos Indígenas do Paraná começam na próxima terça-feira, dia 8 de setembro. As informações com a repórter Firma Eloísa. Este ano, o Vestibular Indígena será realizado na UEL, dias 10 e 11 de dezembro. O professor Wagner Roberto do Amaral é coordenador colegiado da CUIA UEL. Professor, como funciona o processo de inscrição do vestibular? Muito bem. Bom, primeiro a UEL. É um privilégio, uma grande oportunidade para o UEL acolher, sediar o 15º vestibular dos povos indígenas do Paraná. Esse é um processo que vem acontecendo desde o ano de 2001, né, com a aprovação de uma lei estadual que define vagas específicas e suplementares para indígenas no ensino superior, na rede estadual de ensino superior do Paraná. É, as inscrições, então, estão abertas do dia 8 de setembro ao dia 23 de outubro. Então, é neste período que as universidades estaduais vão até as terras indígenas, a todas as aldeias do Paraná, para conversar com os candidatos, conversar com as lideranças, conversar com a comunidade sobre o funcionamento da universidade, que cursos ela oferta aqui e quais são as expectativas dos candidatos na escolha desses cursos Então acho que é um, um encontro na verdade entre é, comunidade e universidade. índios que estejam interessados em fazer o vestibular mas moram fora das aldeias também tem como professor tem O que, é que tem de diferenciado né então to, o candidato ele tem que organizar sua documentação pessoal né? Fazer as fotocópias, preencher a ficha de inscrição e também preencher um formulário socioeducacional, porque é importante que a gente saiba quem são esses candidatos, né, que perfil eles têm. Então, Existem estudos, inclusive, que analisam esse perfil. E um dos instrumentos importantes nesse processo é a carta de anuência é a carta que o cacique elabora informando sobre esse pertencimento. Então, se a pessoa. É um potencial candidato, tem uma ascendência indígena, né? é, ele precisa ir até uma comunidade e informar esse pertencimento a essa comunidade do Paraná. E quem vai dar esse aval é a liderança, que é o representante da comunidade potencial para dizer se esse candidato pertence ou não àquele lugar. Qual o formato da prova? O primeiro dia são dois dias de prova, o primeiro dia no primeiro dia é feito uma avaliação oral, uma prova oral. A prova oral ela objetiva avaliar qual é a proficiência e o domínio que esse candidato tem da língua portuguesa porque essa é a língua utilizada na universidade. é então, uma prova em que ele vai interpretar um texto e argumentar sobre aquela temática que está sendo exigida na prova. O segundo dia, é, acontece as provas de conhecimentos gerais e a redação, também na língua portuguesa. Um diferencial na avaliação dos conhecimentos gerais é que o candidato pode optar entre a língua inglesa, espanhola, caigangue ou guarani. Como a UEL está se preparando pra, para receber o vestibular? A UEL é, vem negociando recursos junto à SET né, para viabilizar a logística do vestibular. Então, e tanto o alojamento como toda a dinâmica de refeição, mas também, a gente tem avaliado ao longo das, das, das séries né, dos vestibulares, das edições que o vestibular ele acaba culminando no encontro dos candidatos. Nossa expectativa é reunir em Londrina cerca de 500 candidatos indígenas. Né? Então, nós queremos organizar também alguns momentos de interculturalidade. Então a gente quer criar uma oportunidade de intercâmbio também entre eles e com os estudantes da UEL. É.